Oi, amadinhos. Gente, vou mostrar aqui pra vocês a dica que eu vou trazer pra vocês aqui hoje, nesse vídeo. Gente, é só esse tronco aqui, ok? Feito com isopor. Aqui ele está, claro, na minha lareira, né? Mas não precisa ser expressamente para uma lareira. Vocês podem usar essa imitação a madeira em vários outros tipos de serviço. Eu vou deixar vocês com o passo a passo, espero que vocês gostem. A lareira vai vir em vídeos próximos. Bem, as coisas que estão em cima, creio que eu já ensinei todas para... Ah, não, menos esse jardinzinho aqui, ó, feito de latinha. Isso aí eu não ensinei para vocês, não. Mas o resto vocês já sabem fazer. Então, o vídeo da lareira ia ficar muito longo, decidi fazer o tronco separado, ok? Então, deixo vocês com o passo a passo e espero que vocês gostem. Começamos então, meus amores. Eu tenho aqui um pedaço de isopor. Gente, vocês não precisa ser grosso assim. Vocês usam o isopor que tiver em casa, viu? Se tiver grosso bem, se tiver fino bem, qualquer jeito dá pra fazer. Pode ser assim, pode ser como esse, que é mais fino, tá vendo? Então, vamos lá. Vocês devem estar pensando, pra que essa vela, né? Olhem o que eu tenho aqui, minha ferramenta. Ixi, que mão suja. Gente, é que eu tô mexendo com um monte de coisa ao mesmo tempo. Aqui tem, eu só bati um preguinho aqui, que vai ser minha ferramenta para desenhar no meu isopor. Olha, eu vou esquentar ele lá e vou ir fazendo os desenhos da madeira. Deixa eu pegar mais pra cá a velinha, pra vocês poderem verem bem. Eu não sei fazer muito bem não, viu, gente? Essas vetas da madeira, mas tô tentando. Eu acho que vai ficar um trabalho legal depois. É porque o meu negócio de soldar, gente, queimou. Eu não ganho para aparelho de solda, aquele trem não dura nada na minha mão. Não sei o que eu apronto, viu? Já comprei uns 4 e todos queimam. Vamos fazer isso em 3 lados, porque essa madeira eu vou colar aqui, né? Então, eu vou fazer o lado de cima, esse e esse. O de trás não precisa, porque eu vou colar. Olha, desse lado aqui já tá pronto. O que vamos fazer depois de desenhar? Tenho aqui a nossa massinha de... Eu falei pra vocês, né, gente, que nós íamos usar um montão essa massa. É uma medida de cimento, 3 de água... Não, mentira. Uma medida de cola, 3 de água e vai acrescentando o cimento até dar a textura que a gente quer. Vou tirar a vela daqui, que eu vou acabar queimando. Agora, gente, eu vou acrescentar aqui corante xadrez marrom. Gente, desculpa toda a bagunça que tem aí atrás. É que eu tô fazendo mais serviço assim, a olho. Vou mexer. Só para mudar um pouquinho a cor do cimento. Mais um pouquinho. E vou colocar também umas gotas do preto para escurecer, que eu quero escuro, viu? Gente, isso é a olho, viu? E a gosto de cada um também. Bem, depois disso, vamos aplicar em cima do nosso desenho.
Com cuidado, gente, de não exagerar nos buraquinhos que a gente fez e tampar eles, viu? Olhem, os buraquinhos tem que aparecer. Porque se a gente encher eles de massa, eles não aparecem. Segredo nenhum, gente. Essa massinha é pra dar mais firmeza na nossa peça, pra ela não quebrar fácil. Ai, tem uma coisa que eu tinha feito aqui, que eu tinha pensado em fazer, em quebrar as esquinas assim, ó, gente. E eu esqueci, antes de mostrar pra vocês, de fazer antes de pôr o cimento. Sem ordem. É que eu quero que pareça que seja um tronco, assim, que não foi de marcenaria, entende? Que a pessoa foi lá no mato e arrancou e pôs lá na chaminé. Esse estilete tá péssimo, né? Pois isso aí, gente. Cortou os cantos, fez os riscos, passa a nossa massinha e esperamos secar. Então, amadinhos, meu tronco já secou, né? Agora eu vou ressaltar essas linhas que a gente fez. Aqui eu tenho um pouquinho de água, só um pouquinho de água e o corante preto. O corante vai xadrez, viu, gente? E em todas as linhas eu vou passar ele assim, olha, com um pincel mais ou menos fino, nem precisa ser muito fino. E antes de secar, com um trapo, eu vou esparramar, tá vendo? É pra borrar assim mesmo, gente. Olha. Com cuidado que ele seca muito rápido. Fazemos assim em todo ele. Olha, gente, agora eu tenho aqui um pouquinho do xadrez. Deixa eu ver que cor que é essa. Ah, não sei que, não fala aqui que cor que é não, gente. Mas é um quase marrom. Um pouquinho da tinta de tecido marrom. E aqui um pouquinho dessa tinta perolada de tecido. É um branco perolado. Então, o que eu vou fazer aqui agora? Vou pegar um pouquinho. Deixa eu ver se eu consigo segurar a bandejinha pra vocês verem. Desse aqui. Passo assim, mais ou menos. E limpo. É. Só sujando um pouquinho, viu, gente? Eu só quero manchar. Eu não quero pintar. Claro que isso é a gosto de vocês também, né? Eu tô dando ideia de como eu quero. E agora faço a mesma coisa com o marrom. Em alguns lugares. Pra ir misturando as duas cores. O marrom acabou aqui. Deixa eu pôr mais um pouquinho. E continuo. Gente, minha filha falou que meu tronco não parece um tronco. Mas eu tô gostando do resultado. Eu quase parei de gravar pra vocês. Mas como eu tô gostando, eu continuei. Agora, gente, com o pano mesmo, eu vou pegar um pouquinho do marrom e acentuar as bordas aqui, ó. Pra ficar um pouquinho diferente do resto. Olha. Pouca quantidade. Isso. E por último, o branco para dar uma iluminadinha. Vou pegar aqui, um pouquinho também. Ainda vou tirar o excesso na minha mão.
E vamos lá. Em alguns lugares, a gente passa que seja pouco, ó. Ele só dá uma iluminada. Passo isso em todo. Vai ficar assim. Depois de seco, gente, o que que eu fiz? Porque desse lado aqui, por exemplo, eu já terminei, olha. Eu passei, eu tenho aqui esse verniz para chinelo. Gente, eu passei esse porque é o que eu tenho. Mas vocês passem o verniz que quiser, de preferência que seja a base d'água. Porque se vocês passar um verniz desse que rói o isopor, vai estragar, né, o nosso isopor. Passamos uma mão de verniz. Generosa. Eu tô passando desse lado que tá seco, porque o outro não secou ainda. Deixa eu ver se estraga passando do lado que não secou. Mas acho que não. Dá pra passar também, olha. Ele é assim meio esbranquiçado, mas a hora que secar, ele vai ficar transparente. Então, gente, lembrem-se, os verniz à base de solvente, se ele pegar se pegar aqui em cima, não tem nada, onde tem o cimento e a pintura e tal. Mas se tiver ficado algum buraquinho sem pintar e que ele entrar em contato com o isopor, ele vai derreter o isopor. Bem, eu acho que o tronquinho da minha lareira tá pronto. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, gente, me dá um joinha. E tira uma dúvida minha. Minha filha falou que isso aqui nunca parece um tronco. Será que é verdade? Pra mim parece. Comenta aí o que vocês achou. Se parece um tronco ou se não parece um tronco. Mas seja lá o que for que pareça, gente, eu gostei. Então, ficamos por aqui. Como eu disse, eu vou colar ele na minha lareira aqui, né, que vai ser um detalhe da minha lareira. A lareira também vocês vão ver, se já não viram, eu não sei qual vídeo eu vou postar primeiro. Então, ó, beijaço!